Seja muito bem-vindo ao canal Cristiane Fernandes Crochê. Hoje nós vamos fazer uma princesinha 100% original nossa e que eu não me incomodo nem um pouco das pessoas absorver essa ideia e fazer a mesma princesinha em outros modelos. Eu acho que ela merece assim toda a glória possível. A gente vai fazer uma Agoji Linda de viver, né? Logicamente inspirada no filme A Mulher é Rei. E durante esse processo aqui, vou contar várias coisas para você: o que é verdade, o que não é, em relação ao filme, para que a gente não crie uma ilusão, tá bom? A gente trabalha assim, bem com os pés no chão. Bom, a primeira coisa que eu quero falar para você é sobre a quantidade de fio. Essa daqui, de todas as princesinhas que a gente fez agora, é. A que mais se assemelha aos bebês frutinhas, mas você vai seguir o padrão da princesinha, tá? Que eu coloquei para você no primeiro vídeo dessa playlist, que está aqui no canto é a Cinderela, tá? É nela aqui que a gente vai é, firmar o nosso padrão. O que eu quero dizer que se assemelha bem aos bebês frutinhas é porque ela tem muitas partes em cores de pele e as nossas princesinhas, essa parte aqui já veio com. Sendo o vestidinho, com exceção da Jasmine, é, a gente teve o bracinho e tal, tudo mais, tudo coberto por mangas, não sei o que. Essa aqui não, tá? Então, primeiro, deixa eu te falar uma coisa aqui. Como eu tô falando em quantidade de fios e tudo mais, que a gente vai usar bastante, quando eu comecei a fazer essa daqui, eu já tenho um protótipo aqui, ó. Que eu logo, logo vou mostrar e falar dele pra você. Eu vi que ia usar muito e eu achei que esse fio aqui não ia dar. Então eu falei, vou usar, como é para vídeo vou usar esse daqui que é mais claro por causa do, do da cor no, no vídeo e tudo mais que fica mais visível. Mas aí eu comecei a fazer, ó, até desmanchei, enrolei o fio todo aqui e eu vi que não ia dar, tá bom? E aí eu resolvi tentar. Com o restante do fio que eu ainda tinha daquela primeira ali do protótipo que eu fiz. Aí vejam que ó, eu vou colocar aqui para vocês, eu tirei o peso dele no início tava assim, e agora o que sobrou para mim aqui ó, foram 5 a 6 gramas. Daí tá aí pra vocês também a imagem do peso dele, tá? Então, se você tem mais ou menos essa quantidade inicial, já fica sabendo que dá para fazer é, o corpo inteiro dela, tá bom? Porque aí a gente fica assim com uma, aquela questão que... Nossa, eu não usei essa cor e tal. De repente, você tem aí... Se você não for adquirir o novelo todo, dá pra você pesar e ter uma noção do que você vai usar, tá bom? Então, vamos lá, olha. Aqui, o que que eu fiz até agora? E o que você vai precisar ter aí? Com base na primeira princesinha, a Cinderela. Você vai fazer aqui, ó, o corpinho. Então, eu fiz o corpinho. Continuei com aquela história de fazer a calcinha dela em branco que assim todas as minhas princesinhas estão com a calcinha em branco e fiz a parte superior que seria a parte superior do vestido todinha na cor no mesmo tom da pele dela tá bom ah falar em tom da pele dela eu deveria ter falado antes quando eu tava falando de fios aqui escolha uma cor bem escura essa daqui é café essa daqui que eu ia optar que também serve se você vê que ela é bem mais clara é, o fio Charme 7713. Esse daqui realmente eu não tenho o rótulo, tá? Mas escolha uma cor bem escura mesmo. É, o preto preto não dá para escolher, porque lá na África a gente tem aqueles negros que são bem negros mesmo. Sabe aquele ator de corra? Então, aquela pele que até brilha assim, né? Bem linda mesmo. Então seria o preto, mas o preto você não vai conseguir trabalhar. É, sobrancelhas, cílios e tudo mais, tá? Então escolha outro tipo de, de cor aí, mais clara que o preto, um marrom bem forte mesmo, tá legal? Esse daí é a tonalidade da pele deles lá. Mas você também pode pegar essa aqui um pouco mais clara, tá? Na falta dela. Então vamos continuar aqui. Fiz essa parte aqui de cima, tá bom? Cor da pele, que seria do vestido. Aqui a sainha. Aí tem uma questão que a gente vai lá jamais para a história delas, né? A sainha das outras eu fiz assim, ó, toda a volta fazendo três pontos altos em cada alcinha. É, são vestidos suntuosos, falando das outras, né? Aquela coisa toda lá, bem Disney mesmo, por isso eu coloquei bastante babadinho. Que, nesse caso, as mulheres vestiam as crianças basicamente como elas se vestiam, nada de alta costura, né? Então tinha aquela roupa bem envelope enrolada ali no corpo dela. Nós estamos falando aqui de uma guerreira agogi, tá? Então elas quase não usavam roupas porque era para facilitar. Os movimentos durante as batalhas tá então aqui era uma saia envelope mais curta, né? Para poder facilitar aquele movimento de perna e tudo. E aqui era top, tá bom. Então por isso eu não fiz uma roupa, ali, uma indumentária, tudo mais. Mas fica a ideia aí para quem quer fazer uma. Uma menina, a Gogi, uma menina africana daquela época, né? Então, aí você já veste mais ela, tá bom? Aqui, a gente vai ter as diferenças aqui na, no pezinho. Padrão é completinho, igualzinho lá da Cinderela. A diferença é que eu não peguei na alcinha de trás ao fazer a primeira carreira de 21 pontos. E, é claro, eu não fiz sapatinho, tá? Lutavam descalças sempre e... Dá mais bebê aí, que ficava descalça mesmo, né? Então, não tem a divisão do calçado, você vai fazê-la todinha, a perninha todinha, de uma cor só, tá? A mesma coisa para o bracinho, já que não vai ter roupa na parte de cima. A gente segue ele aqui todinho, sem a divisão das mangas, padrão todinho igual, tá bom? Aqui eu fiz um topzinho. É uma faixa reta com 38 pontos. Nesse daqui é igualzinho a princesinha que eu fiz, a ah, que eu coloquei o nome de Yasmin e é Jasmine. Tá aí, eu fiz ela aqui e a gente vai passar aqui em volta, tá? Como eu falei para você, estamos fazendo uma guerreira goji, uma bebê. Né? que representa isso assim como as outras princesinhas eram todos bebês representava isso, tá? Então, é como elas usavam muito top para guerra, acabei fazendo um top aqui. O restante você vai ver aqui comigo, tá legal? Sobre o rostinho dela, é... eu usei esse aqui, olhos de pupila número 13. Ó, essa pinça aqui, ó, de sobrancelha que a gente usa para fazer a limpeza da pele. Ela vai ser extremamente útil, útil mesmo, tá? Porque esse tom aqui que a gente vai usar, bem escuro, ele, apa ele puxa muito. Não é que ele puxa, veja bem, todos fazem igual, vai aparecer mais aqui. Estou usando um enchimento branco, então quando você passa a agulha para fazer os efeitos de um lado para o outro aqui. Sai sempre um pouquinho de enchimento e fica aparente. E aí, esse tipo de pinça, e não aquele que eu uso para encher, ajuda muito, porque a pega dele é bem mais delicada, né? Então, bem mais precisa. Então, ele ajuda muito para você fazer a limpeza da área e ela não ficar com sobras. Olha essa aqui, como tem sobras. Ó, tá vendo? Fica mais ou menos assim e você tem que tirar isso daí. Voltando aqui a falar dos olhos, estou usando olhos pupila número 13. Por quê? Falei para você no início aqui das nossas princesinhas que eu queria até na Branca de Neve usar olhos castanhos, mas eu não tenho, tá? É, com muita guerra aqui, muita procura aqui, eu achei esse daqui, ó. Que eu gostei bastante. E eu não fiz aquela bordinha branca aqui, que eu também não fiz nenhuma princesinha. Eu segui esse protótipo aqui, eu segui bem as outras princesinhas. Nesse daqui, a gente vê que precisa, porque ele não tem destaque nenhum aqui no meio de, dessa desse tom de, de fio aqui muito escuro. Ele fica tão escuro que ele não aparece. Esse daqui eu não tá querendo sair, eu vou ter que cortar. Tô com guerra, em guerra com ele já faz muito tempo aqui. É um fiozinho que entrou lá de dentro. Saiu lá de dentro, né? Então, eu fiz aqui esse contorno. Quando a gente faz esse contorno, pelo menos eu faço... Eu já uso outro tipo de contorno aqui por cima, tá vendo? Ó, eu não puxei a sobrancelha, a outro cílio aqui para dela. Se você quiser, você faça. Para as outras princesinhas, eu usei o fio Cleia Preto para fazer aqui. Esse daqui eu também usei o fio Cleia Preto, mas note que eu usei ele duplo. Poderia ser um Anne também, tá bom? Mas eu usei ele duplo aqui. Então, passei um pouquinho de cola nessa parte superior para segurar. E aí, você tem que passar um pouquinho, ser um pouquinho mais generosa para poder colar os dois fios, tá? Eles não escorregarem depois. E aqui, eu passei o fio Charme branco, tá? Esse aqui veio com branquinho. Aí, você pode ver a diferença aqui, ó, entre um olhinho e outro. E aí você escolhe aí qual é o seu preferido, qual que você quer para fazer a sua agogi. Esse daqui sugere um olho tipo castanho claro e tudo, vai dizer, não tem olho ne negros com olho Olhos azuis verdes tem, tem sim. Tá, não sei se era comum lá daquela, daquela tribo e tudo mais, então eu preferi fazer com olhos escuros. E como eu não tenho mais esse castanho aí, então eu fiz com preto. Na verdade, desde o princípio, eu estava querendo fazer com preto, é que eu acabei achando aquela cor ali. Eu fui o protótipo, vou fazer aí, mas fica à vontade aí você para fazer. É, do jeito que você quer. A princípio eu disse: como eu não tenho olho castanho, vou fazer todas as princesinhas com olhos azuis. Né? O, que, o que acontece é que é, nessa daqui não ia caber nunca. Olho azul, né? E na época, eu não tinha essa intenção, na época que eu comecei a fazer, né? Até parece que foi muito tempo atrás, né? <laughs> quando eu comecei a fazer as princesinhas, eu não tinha a ideia de fazer uma goji. Como você é, deve ter visto, se você viu a Branca de Neve, foi quando eu estava fazendo a Branca de Neve que eu tive a ideia de fazer uma princesinha goji. Então, nela não caberia o olho azul. Para mim, não caberia, tá? Então, vai ficar assim... É mais uma vez só lembrando, ó, eu tenho olhos castanhos. Esse aqui são castanhos metalizados, por isso que eles parecem um pouco mais claros, tá? Ele, só que esse daqui é número 15 e o número 15 fica extremamente grande se você tiver usando fio charme, tá? Esse fio de text entre 370 e 380, ele fica muito grande. Já se você passar para o fio amigurumi, talvez ele fique legal aí, só experimentando que eu não fiz nenhuma com fio amigurumi, tá bom? Então, agora eu quero falar para você sobre a cor. A gente vê muito. Essa primeira etapa do vídeo vai ser muito blá-blá-blá mesmo, Para quem não gosta de ouvir, mas aqui é onde tem as informações, tá? Esse daqui eu fiz um vermelho mais pra vinho, que é essa que eu vou continuar aqui com vocês. Como era protótipo, era primeiro, comecei a, a, a dar uma pesquisada por aí, ó. Note que essa daqui já tem, é um vermelho bem mais claro, é aquele vermelho comum que a gente usa, tomate, essas coisas assim, tá? Porque elas gostavam de usar vermelho, nas suas indumentárias. Aí eu vou explicar uma coisa para você. Desde a época lá de Jesus, que fiz essa pesquisa para fazer os meus santinhos e tudo mais, a gente vê Jesus com o vermelho, né? Só que dizem que lá na época de Jesus, vermelho era foi atribuído ao seu sacrifício, seu sangue e tudo mais, né? Antes disso, Jesus já usava vermelho, tá? A gente vê aí nas escrituras ele pregando em montes, não sei o que, com um traje vermelho, para Vermelho é, na época, era uma cor caríssima atribuída aos reis. Jesus era considerado o rei dos judeus, né? Então, o que, que acontece? Ele usava vermelho quando, antes da sua crucificação, por causa disso. E aqui também. As agogis eram é, guerreiras do rei. Não eram as guerreiras aleatórias. Eram guerreiras do rei, do reino de Daomé. Então, elas usavam vermelho para dizer que elas eram guerreiras do rei. Por que, que o vermelho era tão caro? É porque o vermelho era uma tonalidade muito difícil de se é, obter nas nos tingimentos dos tecidos. Então, Quanto mais difícil isso é até hoje, né? Tudo que é mais difícil e exige uma elaboração maior, acaba sendo mais caro. Então, o povo comum não usava isso, né? Quem usava isso realmente eram os reis. Por isso, eu optei por usar em vermelho. É, se você for fazer a sua princesinha, é, como eu estou fazendo a minha com base em estudos, eu sugiro que continue a usar o vermelho, tá? Não se fala sobre a tonalidade, se é mais vinho, se é mais tomate, mas eu sugiro que você faça o vermelho. É diferente das nossas outras princesas, que são princesas de conto de fada e todas elas foram vestidas pela Disney. Aqui quem está vestindo somos nós, né? E eu prefiro seguir aí é, a história, tá? Ela é a única das nossas princesas que não vem de um conto de fada. Ela vem de um conto real. E um conto muito lindo, tá? Então eu sugiro que você continue com esse negócio de vermelho, porque já identifica, tá? A gente não tem uma princesa assim, né? Mas então já identifica ali de vermelho, pronto, o reino de Daomé, essas coisas a toda. Não é exclusividade do reino de Daomé, tá? É, as agogis eram exclusividade do reino dele. O vermelho, não. Mas significa isso, tá legal? Ah, pensei que tivesse acabado, mas não acabou não. Uma informação mais é crucial aqui na hora que você estiver fazendo essas partes é deixar fios longos. Você viu que eu deixei fio longo? Fio para a costura mesmo. Cristiane, eu odeio costura. Quero fazer que nem você fez nas outras, colar. Também amo cola. Só que tudo que dá para colar, você sabe que eu colo. Deixa eu mostrar uma coisa aqui pra você que eu não gostei, tá? Ó. Aparecendo aqui a cola. Essa parte que sujou, não tem problema, porque eu vou limpar, tá vendo? Ó? Aqui, você não tá aparecendo direito, ó o braço. Não sei porquê, tá? Fiquei esperando, assim, bastante tempo, até porque eu tava fazendo protótipo, eu espero mesmo, né? E o mínimo que se solta aqui aparece, como eu falei pra você... Tudo que é claro em fio escuro aparece muito. E o que é escuro em fio claro aparece muito também. Não é diferente. É porque até então a gente estava trabalhando com fios cor de pele mais clara. Então eles não apareciam, tá? Então por isso eu vou dar preferência por essa daqui, que não é protótipo, eu fazer ela. Toda costurada, é horrível, é horrível, sim, não gosto não. Eu não gosto de colar, de costurar, sabe o que? A cabeça no corpo, eu detesto essa parte. Fala para mim qual é a parte que você não gosta de costurar? Muita gente vai dizer nenhuma, tudo bem, <laughs> nenhuma. Mas para mim essa daqui é a pior, tá? Principalmente quando a gente, nesse caso, é obrigada a si mesmo. Mas veja bem, o que que é uma costura perto? Das batalhas que essas guerreiras tiveram que enfrentar na vida. A gente não vai desistir por causa da costura, não é mesmo? Olha, nós vamos fixar agora o top, mas eu quero te pedir desculpa sobre uma coisa que eu não passei informação para você. Aqui eu fiz a calcinha toda e depois eu fiz apenas uma carreira em vermelho pegando pela alcinha de trás, né? Então eu fiz uma carreira de pontos baixíssimos e uma carreira de ponto baixo. Preciso dessa carreira para fazer isso daqui. Não precisa ser aquela carreira. Aqui, ó, eu fiz uma carreira maior. Deixa eu mostrar para você, ó. Duas carreiras, tá vendo? Tá em. Não, não fez assim muita coisa. Não é. A gente precisa. Porque o que que Eu digo assim: que não fez muita coisa. O que, que acontece? Ali ficou sendo tipo de um cós, né? Seguindo aquela ideia de, de roupa envelopada, que é só enrolada ou em volta do corpo e tudo mais, né? Não nem fazia muito sentido, mas a gente precisa de pelo menos uma carreira para dar sustentação, porque. Se a gente não tiver essa carreira, qual é a próxima carreira? É fazer uma de pontos baixíssimos aqui. Ó, aqui embaixo para poder seguir com o corpo. E isso é difícil, tá? Então eu vi que algumas pessoas iam conseguir, outras não, e eu quis fazer uma coisa que todo mundo ia conseguir. Então você vai vir com a, a calcinha, terminou a calcinha no padrão comum, vai fazer uma carreira de pontos baixíssimos em vermelho, uma carreira em vermelho, e aí depois você vai mudar pro corpo. Ao mudar por corpo, você vai fazer uma carreira de pontos baixíssimos na cor da pele e depois vai seguir com a cor da pele. Feito isso, coloca o enchimento e aí vem fazer a saia, tá? Então a gente vai agora então colocar aqui o essa parte do topzinho dela. Deixa eu contar aqui primeiro, olha, uma, duas, três, quatro e cinco. Conta cinco, vê qual é o lado aqui, ó. Que é colocar o top, vou deixar essa aqui, ó, é a base de correntinhas, tá? Comecei a fazer desse jeito aqui, ó. Fiz uma base de correntinhas e depois pontos baixos, tá? Três carreiras de ponto baixo. Aqui eu tenho 38 pontos. 39 correntinhas, voltei com 38 pontos, né? Essa parte que é a base, você vai virar assim e deixar ela para cima. Eu acho que aqui as correntinhas são mais delicadas para esse trabalho isso daqui é igualzinho a princesa Yasmin Jasmine <laughs> se você me viu fazendo lá viu que a gente já dar uma trocada no nome né é, mas o que que acontece lá a gente, ela tinha um baita cabelão aonde a gente podia colocar a, tinha a opção de fazer essa emenda do do tapizinho na parte de trás Aqui não tem cabelão, tá? Então, você define a parte da, de, de trás e coloca aqui, ó, tá? Do lado, tanto faz desse lado ou do outro lado, você coloca aonde o bracinho vai ficar em cima, tá? Vai dar a volta e vai ficar aqui, ó. Deixa eu puxar mais pra cá tá vendo e vai ficar aqui como ele deu para colocar uma parte em cima da outra eu vou até cortar mais rente esse fio aqui ó que eu deixei sobrar caso fosse preciso eu ia costurar já não precisa essa parte aqui a gente vai colar vai haver muito resquício de cola não precisa se preocupar com isso, deixa ele aqui secando sozinho, tá? Não precisa se preocupar com isso, você tira depois, tá? Pega aquela pinça lá e tira depois. Outra coisa, tenta não encostar a mão na cola, o propósito não é nem queimar. Deixa eu mostrar aqui, ó, pra você, ó. Conforme a gente vai ficando, ela vai ficando cada vez mais clara e mais evidente, tá bom? Então evita é, isso daí. Tá bom? E aqui a gente já tem o topzinho pronto. Vamos então prender os bracinhos. Tudo bem, à costura mesmo, tá bom? Como ela tem esse cabeção grande, é melhor mesmo colocar o bracinho antes, tá? Uma coisa que eu quero falar pra você que até dá para usar cola um pouquinho. Você colocar um pouquinho bem aqui no centro, ó, pra fixar aqui e manter o lugar, né? E depois você faz a costura aqui em volta, tá? Mas não vai poder escapar da costura, tá? Pra um bom acabamento, não dá, não. O bom também de colocar os bracinhos agora é porque a gente tá com a. Está sem a cabeça. Ai, <laughs> é, ela tá sem a cabeça. E a gente consegue empurrar o fio lá para dentro com mais facilidade, tá bom? As perninhas a gente vai deixar pro último. Eu vou cortar esses fios aqui, ó, que deve estar tá atrapalhando a visualização. Bom, a gente vai agora fazer os cabelinhos dela. Então, quero mostrar uma coisa aqui para você. Mostrar o porquê que a gente ainda não prendeu a cabeça. Primeiro que eu já te falei desde o primeiro que o ideal é você prender a cabeça primeiro e depois as pernas. Né? Então, na verdade, por que a gente não, não já prende as pernas aqui agora? Essa daqui, eu sou bem daquela, faço o que eu digo não faço o que eu faço, né? Eu já tinha aprendido as pernas e fui colocar os cabelinhos dela. Olha que lindo! Vou te mostrar esse cabelinho como é que a gente vai fazer ele agora, né? E aí você veja aqui, ele não está colado, nem costurado, nem nada. E ele ficou com bastante. Ele tá com bastante alfinetes, né? Eu fixei, tombando ela pra frente, como eu faço sempre, ó. Ela tá tão pesada que ela tá indo. E nem são os alfinetes, tá? É o cabelo mesmo. E esse cabelo que a gente vai fazer, ele ostenta muito mesmo. Então, ele fica mais pesado, vai cair. Então, primeiro, vamos fazer o cabelo, fixar ele ali, pra depois a gente. Prender as pernas, tá bom? Bom, veja aqui que é, a gente ainda tem que fazer as decorações dela ali e tudo mais, tá? Mas veja aqui o cabelo. Eu fiz, sabe aquelas trancinhas que são todas. É. Chamam primeiro, aquela única que é assim chamam de boxer, né? Mas tem essas trancinhas lindas aqui, ó que é tudo feito assim na cabeça, então eu resolvi fazer uma bastante voltinhas a fim de cobrir a parte da cabeça, por isso bastante voltas. Tentei fazer outros tipos de trança, não ficaram legais quando eu fiz, então eu optei por fazer essa. Foi a melhor solução que eu arrumei. Mas já vou aproveitar e lançar aqui um desafio. Você vai fazer o tipo de cabelo que você quer. Vai marcar lá no seu Instagram essa hashtag aqui, olha, hashtag agoji a amigurumi, porque não tem arrogoji amigurumi por enquanto. Eu já fui procurar a hashtag, não tem. Então nós seremos a primeira a lançar, as primeiras a lançarem, tá bom? E aí é, a gente vai ver assim aquele desfile de cabelos diferentes. Que não falta cabelo afro pra gente se basear, tá? Dá pra fugir um pouco lá do que usavam naquela época? Eu acredito que dá sim, tá? Aí vale a criatividade, né? A liberdade criativa que a gente tem, então acho que vale a liberdade da gente olhar aí vários penteados afros e tal e tentar reproduzir. Então vamos lá. É. Eu fiz uma pesquisa, de acordo com a pesquisa que eu fiz, as meninas não tinham lá muitos penteados. Então eu até coloquei, fui até para o chat de repetir e fui para a inteligência artificial também. Foi mais no Bing mesmo que eu fui procurar o que tinha de sugestão para cabelos de bebês afro e agogi. As imagens que me apareceram foram essas aí. Né? Então, a gente vê que não tem lá muito. Eu ainda coloquei com trança, com isso, com aquilo. E foi aparecendo cada vez menos opções. Que aparecia isso mesmo. Então, eu acho que não se faziam tranças e penteados. Eu acho que nem nas adultas, o que dirá nas, nas bebês, né? Mas fica aí essa su sugestão. Vou fazer essa daqui, uma delas. Com as trancinhas, e a outra com o cabelo, conforme foi sugestionado aí mesmo pelos pela pesquisa, tá bom? E aí, depois, a partir daí, escolha a que você quiser. Vai ficar bem bonito, eu tenho certeza disso, tá? Ó, a gente vai fazer uma trancinha aqui, ó, duas, tá? Para fazer aquela ali que eu acabei de mostrar para você, ó, duas trancinhas dessa daqui, vou mostrar para você é, como se faz, mas eu vou medir aqui, porque isso é importante, ó. 35, 90 centímetros dessa trancinha aqui. Tá, eu vou pegar aquele fio que eu não usei. Você vai fazer com fio preto. Tá, vai fazer com que tipo de fio? Esse daqui foi feito com fio charme. Você pode fazer com fio de lã, com fio molê. Você pode fazer com Lan lanclub, qualquer outro desse tipo aí. Você vai deixar um bom pedaço, tipo assim, uns dois metros de fio sobrando, tá? Eu deixei esse daqui porque eu vou fazer um exemplo para você, tá? E aí, você vai fazer um pontinho inicial. Já fizemos isso em vários a chaveirinho tá? E aí, ó, passa esse fio dos tais dois metros pra cá e laça o do novelo. Puxa. Novamente. Laça por cima da agulha com a mão e aí pega outra laçada do novelo. Uma daqui e uma do novelo. Uma daqui e uma do novelo. Uma daqui e uma do novelo. Tá? E assim você vai fazer até gastar esses dois metros. A minha deu um metro, acabou dando 95 centímetros, deu 80. Não tem problema. Do jeito que é. De criatividade, colocar ali conforme sua criatividade, você não vai ter problema nenhum com isso. Daí só não faz menos de 80, porque aí sim você vai precisar fazer um pedaço aí a mais. Tá bom, então você vai fazer duas. Tirinhas dessa daqui precisa de duas duas separadas, tá? Uma de 90, outra de 90 também, tá? Duas tirinhas de 90 centímetros no fio que você quiser. Uma coisa importante: usou o fio mais grosso que o fio Charme, você talvez não vá precisar fazer essas 90 centímetros, talvez não, certeza absoluta, tá? Pode acreditar em mim, não vai precisar fazer essas 90 centímetros, porque o fio é mais grosso, né? É, eu usei na Jasmine o Keynote da Pinguim com ele não precisaria também, é mais grosso. Pode fazer com fio balum ou qualquer outro tipo fio misto, fio amigurumi soft, pode sim, pode fazer com fio amigurumi mesmo, pode sim, quanto mais grosso, menos metragem, menos quanto, não sei. Desculpa, não sei mesmo porque eu fiz com esse daqui, então é o protótipo, mas essa que eu estou fazendo aqui, tá bom? Então vamos lá. Fizemos essas duas aqui, né? E agora a gente vai aprender e para aprender é muito simples. Eu vou tirar toda essa daqui para mostrar para você e e eu já volto, tá bom? Olha só, a gente vai, você vai pegar aqui uma linha de cor contrastante, vai ver o centro aqui, ó, da cabecinha dela, vai passar e vai vir com ele aqui por cima. Se quiser passar de novo aqui, ó, pro fio não andar, ó. E vai vir aqui atrás, tá? Isso aqui é pra delimitar o centro dela. Ô, oh, caramba. Porque a gente vai trabalhar com metade e outra metade da cabeça, tá? Tira e deixa aqui, tá? Só pra gente ter uma limitação aqui, ó, tá? Ó tá? Metade e metade aqui. Tá bom? E aí a gente vai trabalhar metade da cabeça, logicamente metade. Esse aqui é aquele que eu acabei de tirar, porque ele tá bem enroladinho aqui, ó. Gente, vai vir aqui. O que, que acontece? Aqui eu ainda vou colocar um moicano. Tem um momento lá no filme em que a Viola Davis e eu sou fãzaça dela. Ela tem um moicano bem bonito aqui, com umas tranças aqui. Não dá para reproduzir aquelas tranças lá, a não ser que você vai... porque o cabelo dela é trançado assim, ó, daqui para lá, várias trancinhas assim, até chegar aqui. Para fazer essas várias trancinhas assim, você vai ter que Colocar aqui, vem com ela para cá, torce, volta, torce, volta, torce, volta, porque senão você vai ter que fazer várias trancinhas dessas e colocar, tá bom? Não uma desse tamanho aqui, tá? E aqui no meio então ela tem. Então aí essas tranças, como elas vêm daqui para cá, elas são terminadas aqui e aqui termina num moicano bem bonito, tá? Então aqui o que eu vou fazer é o seguinte, inspirado nesse daí. Eu vou fazer umas voltinhas aqui e vou prendendo com o alfinete. Um recurso que a gente tem aqui é a cola. Você vai colocando a cola e vai prendendo tudo aqui. E aí você vai fazendo voltinhas aqui, ó, do jeito que você quer costurar aqui, dá, dá, dá assim e dá um trabalhão também. E aí você vê aí porque aí a gente cai naquela parte financeira da coisa, né? Tá compensando financeiramente esse trabalho todo? Tudo bem? Não tá? Vai de cola. Cola quente, presta muito cuidado, né? Porque vai deixar isso aqui branco. Aí o que eu acho melhor mesmo, ó, vai fazendo, vai fazendo o contorno da cabeça, tá, ó? Aqui veio assim, agora vai ter que vir por aqui, ó. Sabe, dando voltas aqui, ó, até Formar a lateral da cabeça aqui, vai subir por aqui e você vai fazendo. É um exercício muito legal e muito gostoso isso daqui, tá? Então, o que, que pode ser feito? A bendita cola quente, passando de pouquinho em pouquinho. Se a sua pistola não sai pouquinho, que nem essa, é uma que tem uma boca avantajada, então, a ponteira ali é avantajada, então, no caso, é melhor é, você não fazer isso. Usa cola jeans, usa cola pano. E aí, você vai fixando, ó. Você vai fazer o caminho com a cola. Vai fazer assim com ela e vai colocar o alfinete numa parte onde não tenha cola. Porque se você vai colar o alfinete junto, tá? Parece meio óbvio isso, mas tem coisas que a gente acaba esquecendo. Aí depois eu vou puxar. Conforme você vai puxar, você vai puxar junto. Principalmente se for coladinho, porque ela é bem forte mesmo. E ela sai colando tudo. E aguenta aí que tem que esperar um pouco. No meu caso, olha, eu tô falando, mas eu já mesmo já estou fazendo besteira. Porque aqui não dá pra gente colocar rente ao se eu quero ainda colocar o moicano aqui, eu não posso colocar rente aqui ao fio. Eu tenho que deixar um espaço para aplicar esse moicano, tá bom? Então eu vou desmanchar e vou deixar mais afastado assim. Vai fazer de um lado e vai replicar do outro. Não dá para fazer 100% igual os dois lados, tá? Não dá. É. Principalmente porque? Porque é artesanato. Daqui você está traba tá trabalhando com um lado do cérebro. Aqui você está trabalhando com outro. Então fica bem difícil mesmo. Eu sei que a criatividade vem de um lado só do cérebro. Não sou tão burra assim. Mas você não consegue reproduzir. Assim como você não vai conseguir reproduzir outra agogi igual. Se alguém fizer uma encomenda, já. Leve isso daí para pessoa. Essa daqui eu vou evitar de pegar encomenda. Eu vou deixar algumas prontas e conforme eu for sentindo falta, necessidade, eu vou fazendo outras sempre pronta entrega, que é para pessoa bater o olho e gostar. Tem essa daqui, gostou, leva, tá bom? Então, tá, vai fazendo isso duas ou três opções. Ou você vai fazendo e costurando aí, no caso, costura com fio mais fino, que seria o Cleia. tá? Vai costurando ou então vai fazendo e vai aplicando cola, tá legal? Eu vou fazer esses dois lados, que praticamente vou levar metade da tarde fazendo isso. E aí eu volto com você para a gente dar continuidade nessa daqui. A outra cabeça eu vou fazer de outra forma, tá? Olha só, eu coloquei já todo o cabelinho aqui da minha bonequinha. Eu colei usando cola quente pelo seguinte. É, você viu anteriormente que ela já estava com vários pontos aqui de enchimento saindo, porque essa daqui eu fiz o protótipo, né? Foi a primeira, então eu fiquei testando vários tipos de cabelinho, a trança saindo diretamente da cabeça, coisas que não deram certo, né? Até eu achar definitivamente esse daqui. Então ela já tem muita coisa aqui para ser limpa e é, limpar mais os fiozinhos de cola seria o de menos, né? Então, quero mostrar para você como ela realmente fica bem suja, olha só. Isso tudo eu vou tirar. Eu não quis mostrar ela para você é, toda limpinha primeiro, né, direta, certo? Assim, ah, toda limpinha, para você não se sentir mal pensando, nossa, da Cris ficou toda limpinha, a minha não. Não. Ela fica toda sujinha mesmo, assim, ó. Se você usar cola quente, tá? Os fiapos, na sua não vai ter o problema de sair o enchimento, porque você não fez teste, você já tá indo direto em alguma coisa que eu já testei, né? Então você vai pegar essa pinça aqui comum e vai tirar todos os fiozinhos, tá bom? Aí eu quero te mostrar também a finalização fica esse rabinho. Então você vai colocar se você deixou o fio, fio pequeno que nem o meu, coloca a agulha e depois você vai passar o fio aqui. E aí você puxa ele para dentro, tá? Faz com um e depois você faz com o outro também e pronto, ele some. Como ficou esse daqui, ó. Terminou aqui, tá bom? Então agora eu vou limpar esse daqui todinho, porque esse essa cabecinha aqui, ela precisa estar toda limpa antes da aplicação do moicano aqui, tá bom? Bom, então agora nós vamos fazer o moicano e também o cabelinho dessa daqui, o cabelinho dessa daqui, eu vou seguir lá como a inteligência artificial sugeriu, como eu vi em alguns escritos e tudo mais, né? Então, a gente vai fazer o seguinte, nós vamos fazer pompons. Eu estou usando aqui, ó, o fio molê da Círculo. Você, o que eu te indico mais é você pegar um fio 100% acrílico, tá? É isso aí que é melhor. E quanto mais grossinho, melhor, porque você vai trabalhar menos. Agora, vamos supor que você tenha uma lancla, alguma coisa assim que seja mais fina. Pode também? Pode. Só que vai dar mais voltinhas. Tudo bem. Ó, vou usar essa pecinha aqui, que é o pompom Pom maker. Tem de outros modelos, inclusive, esse daqui não é da Leilarte. Eu adquiri há um tempo atrás aí. Acho que veio da China esse daqui. Acho que foi AliExpress, né? O da Leira é mais simples de se trabalhar. Pode ser qualquer um. Você pode fazer também em volta de um papelão, tá? É, pode fazer aquele do garfinho. Tem muita gente que coloca ali em volta do garfo. E depois faz da mesma forma, tá? Como eu tenho esse daqui, ele é bastante prático. Eu vou usar esse daqui, tá bom? Então vamos lá. Ó. Esse daqui a gente abre um dos lados, ele é fechadinho assim, né? Ó. E aí, você abre um dos lados, o outro vai abrir pro outro lado, né? A gente vai trabalhar com um lado de cada vez, né? Segura o fio em algum lugar aqui, e aí você vai começar a rodear toda essa meia-lua aqui, ó, com o fio. Quanto mais voltas você der, mais farto vai ficar o seu pompom. E a gente precisa disso daqui, dele mais farto, tá? E você vai entender um pouquinho mais adiante. Esse daqui, como você já viu aí na, na nossa introdução, essa daqui eu vou fazer o moicano bem aqui, tá bom? essa daqui vou fazer aquele cabelinho afro todo cheio aqui e aí depois eu vou decorar ele tá então é quanto mais farto aqui ó menos pompons você vai precisar fazer tanto para essa quanto para essa outra aqui tá bom então vamos lá como eu não sei qual é o que você está usando quero te deixar bastante liberdade não estou contando as voltas aqui e tem que desmanchar esse aqui que eu não prestei atenção Tava conversando. E aí, esse daqui ficou falho aqui, ó. Agora já dá pra empurrar, tá? Então, eu vou fazer assim, ó, nessa volta aqui. Né? Aí eu tiro, ponho pra cá, vou cortar o fio. Fecho aqui, ó. Fecho aqui e da mesma forma eu vou trabalhar esse lado de cá, ó, tá? Aí precisa ser a mesma quantidade de voltas? Olha, quando a gente tá. Tem gente que faz inúmeros, inúmeros bichinhos com isso daqui. E quando você tá trabalhando com aqueles bichinhos, sim, você precisa, tá? Alguns, não são todos os modelos. Em se tratando do. Trabalho que a gente está fazendo aqui não, tá? Então a gente não tem essa necessidade de estar tá contando as voltas de um lado e fazer igual de outro. Se não ficar igual, não tem problema. Vamos cortar aqui e a gente já vai cortar um pedaço também para poder é, amarrar aqui o pompom. Fecha os dois desse jeito e aqui, ou você vai, opa, esse aqui é separado que a gente que precisar dele, vai. Cortar aqui, ó, com a tesourinha, deixa essas pontinhas aqui. Depois a gente vai acertar. Ou você também pode cortar e aí, com muito cuidado, usando o estilete, ó. Vem aqui no meio e corta, tá? Esse aqui do estilete ele é mais legal para quando você tá fazendo, cuidado para não chegar lá no meio e sair cortando tudo, tá? Ele é mais legal para quando você tá usando um. Ó, oh, cuidado com a mão, tá? Uma, um modelo maior, tá? Aquele Poupon Maker, bem maior do que esse. Vai pegar esse fio que você deixou reservado, vai passar aqui, ó, e vai dar um nó bem firme. Eu acho que eu deixei esse fio aqui, ó, muito pequeno, muito curto, tá? Mas dá um nó bem firme e agora você abre um lado ó e depois o outro verdade tem que desmontar ele esqueci <laughs> e aí você tem aqui o seu primeiro pomponzinho bate ele que é para soltar bem as as pontinhas que estão lá dentro e agora você corta aqui de forma que eles fiquem igual. Não precisa se incomodar em é, cortar tanto, porque depois a gente ainda tem um trabalho. Só para distinguir o, a ponta maior dessa daqui. Deixa essa ponta aí, tá bom? E aí você vai fazer vários, tá? Aí vamos lá. A gente vai prender aqui no meio. Vai poder usar esse mesmo. Deixa eu prender o primeiro aqui. Ó. A gente pode usar esse fio aqui mesmo. Para prender ele com a agulha de crochê eu puxo aqui entre um pontinho e agora a gente dá um nozinho também. Tá bom, acho que ele ficou muito pra frente, mas eu posso acertar depois quando eu estiver finalizando ele, tá? Ó, dois nozinhos firmes e agora posso cortar ele até do mesmo tamanho desse daqui. Ó, tá ele fazer parte aqui também. Olha que bonitinha. Então esse daqui, o que, que acontece? Aí é isso que eu queria falar para você. Quantos pompons você vai fazer? Esse daqui eu quero cobrir toda essa linha aqui, tá ó? Daqui aqui. Então vou fazer vários e vou é, colocando um do lado do outro aqui para ver se já cobriu. Tá bom, então essa é a quantidade que eu vou fazer para esse daqui. Eu depois eu falo para você, tá? Porque esse aqui é o protótipo, tô fazendo aqui junto com você essa etapa, então eu não sei, mas depois eu conto para você quantos eu precisei para fazer esse daqui. E esse daqui vai precisar a cabeça toda, pompom igualzinho a esse, então vou fazer também. E eu volto para contar para você quantos eu precisei para fazer um e outro. Tá bom, vamos lá. Então, antes da gente fixar. O pompom na cabecinha da nossa bonequinha, esse aqui eu fiz para você ver como é que a gente vai fazer depois, tá? Você vai pegar cada um deles, segurando pelo fio que deixou sobrar, com uma rasqueadeira, pentinho, qualquer coisa do tipo, você vai desmanchar as fibras da lã. Dessa maneira aqui, ó, tá? Não precisa fazer muito. Aí você já vê que ele fica com uma carinha de cabelinho afro, tá bom? E aí vai fazer isso em todos eles. Bom, previna-se. Fazendo isso, olha, sua mesa vai ficar cheinha de pelinho. Olha só. E outra coisa, aproveita Vou colocar esse aqui. Aproveita aqui. A rasqueadeira vai ficar cheia de pelos pretos e reserva já pra próxima a que você vai fazer. Porque aí você coloca no enchimento da cabeça para não ter tanto esse problema de que tá tudo se soltando, tá bom? Vou tirar um pouquinho aqui, mas vou juntar com esse que sobrou aqui da rasqueadeira, porque assim. Já fica para mim a próxima. Bom, é, vou colocar esse daqui. Esse daqui, como já tá feito aqui, eu vou rasquear ele também daqui, ó. Não é legal colocar na cabeça primeiro, antes de rasquear, porque você pode acabar alargando esses pontos aqui, ó, da cabecinha, tá? Então, você faz primeiro antes de, de rasquear, tá? Então você rasqueia primeiro antes de prender. Vamos prender esses aqui, porque aí a gente já fica sabendo quanto que é. Eu não sei se eu tenho pompom suficiente, mas como não é uma coisa que eu vou usar muito, eu vou deixar para fazer depois o que tiver faltando, tá? Para essa cabecinha, a quantidade que eu fiz, eu sei que dá, não sei se vai ser suficiente para a outra. Outra coisa, pode colar? Pode sim, tá bom? Pode sim. Como esse daqui não está rasqueado, eu vou cortar ele curto, tá? Ó, dois. E vamos aplicando aqui. Bom, então, para fazer o moicano, eu precisei de um, dois, três, quatro e cinco. Ao terminar, dá uma rasqueadinha aqui, ó, tá? para desfazer esse efeito bolinhas, tá? E a gente ter uma coisa mais unida aqui, ó. Ei, moicano bonitinho. É um exagero para um bebê? É sim. E daí? <laughs> a é sua, faça como você quiser. Se quiser fazer menos, ah, eu, eu tenho essa mania, né? Me desculpe, eu vou falando e vou fazendo. Com a tesourinha você vai tirando aqui todos os excedentes, porque ao rasquear vai acabar ficando o mesmo. Uma parte maior, outra menor. E prontinho. Depois eu vejo aí se eu vou precisar acertar, é, baixar um pouco mais, qualquer coisa do tipo, tá bom? Bom, isso daqui que sobrou, eu vou juntar ali para fazer mais enchimento preto para mim. Olha só que gracinha de cabelo. Depois eu vou, acho que eu vou tirar um pouco aqui da frente, ó. Muito bonitinho, bem caracterizada mesmo, né? Mega fofo. Bom, agora eu vou mostrar para você como a gente vai fazer o outro modelinho de cabelo antes da gente fixar a cabeça, tá bom? Bom, ó, é fácil e bastante igual esse aqui. Eu vou precisar realmente fazer mais. mais pompons. Ó, vamos começar aqui pelo centro. Então, eu vou prender o primeiro aqui. A gente vai pegar os outros e a gente vai rodeando aqui em volta, ó. Coloca aqui, aí vai pegar mais um, vai colocar aqui e vai preenchendo assim até rodear a cabeça todinha, tá Então, vamos lá, olha, já tenho a minha aqui de cabelinho. Moicano com trancinhas tá muito chique. Olha, uma coisa que eu esqueci de falar pra você, mas você já deve ter visto bastante tutoriais rápidos dessa trancinha aqui. Então, se você quiser fazer com um fio de cada cor também dá. Fica que nem aqueles que a gente penteados atualizados, né? Que a gente vê que tem um fiozinho colorido, que corre tudo aqui assim no cabelinho delas. Você pode incluir um fio de linha de costura de outra cor também, junto com esse fio aqui. E aí ele vai ficar assim, bem discretinho aqui no meio, tá bom? Eu não fiz nada disso porque eu duvido que nessa época existiria. Mas criação exclusiva nossa aqui a primeira princesinha goji a primeira agogia Migurumi. então fica sabendo que a liberdade de criatividade vale tudo você quer fazer você faz pronto ah não tinha na época e daí a sua tem pronto era uma advantage no tempo. <laughs> e agora, essa daqui, ó, deixa eu mostrar essa aqui que eu não mostrei. Olha só, que lindo! Um cabelinho que hoje em dia a gente chama de quê? Beleque Power. Lindo de viver, igualzinho assim, aqueles lá da criação artificial. É, deixa eu falar para você: no meu Instagram terá várias fotos é, criadas por inteligência artificial de Cabelinhos assim de bonequinhas assim, o negócio é que eu coloquei lá chupeta com chupeta vermelha apareceu muito aquela chupeta atualizada cheia de formas ortodôntica. Né? Mas vamos que vamos, você aproveita tudo isso. Olha, sobrinha aqui de lã e de fio, aquele pelinho preto que saiu, vou colocar aqui também, tá bom? Assim se sair alguma coisa aqui fora, eu já tô acostumada. Tem aquela, deixa eu dar uma olhadinha aqui primeiro, uma outra agulha que eu quero mostrar para você. Tem essa agulha aqui, ó, que tem essa curva, tá? Essa aqui é de alumínio, é, mas tem as de aço também. O problema é que a minha de aço, ela é grossa aqui, mas aqui ela é fina, então ela não passa aí muito legal esse fio aqui, não, tá? Então eu vou tentar fazer com essa daqui. Se eu sentir dificuldade, eu vou mudar pra essa mesmo, tá bom? Então vamos lá, olha. Vou colocar aqui a cabecinha dela, fixar com. Opa, deixa eu dar uma olhadinha aqui, olhando pra frente, meu mojinho, pra frente assim, tá? E aqui eu vou prender com alfinetes. Pronto, e agora preso com alfinete. Bora fazer essa costura aqui que eu adoro! <laughs> Só que não, né? Pega um fiozinho daqui, vai prender aqui sim no bracinho dela. Deixa eu tirar essa daqui, ó. E aí a gente vai dando a volta aqui e prendendo a cabeça, tá? Com costura. Hora então da gente prender as perninhas. Veja como eu falei para você, que tudo aqui aparece, olha. É um cisquinho de nada e tá aparecendo aqui, quase entrando lá para dentro. E daí que esse é um amigurumi que a gente precisa ficar sempre limpando, tá bom? Olha só, a gente vai colocar as perninhas aqui, também vamos costurar, tá? E como eu falei para você, a gente vai costurar, tá bom? Essa aqui primeiro, tudo bem. Essa aqui que já tá com a, a agulha. Costura feita com pontos bem firmes, tá? E olha só que bonitinha! Essa daqui tem tão carinha de vaiola, Davidson. Muito carinho, né? Bom, vamos começar a fazer as decorações. É, eu tenho aqui aquela manta ABS, você encontra lá na Leilarte, é muito legal. Essa manta dá pra gente fazer muita coisa. Geralmente eu uso ela muito em santinhos, mas ela vem bem a calhar aqui, tá? Então, essa daqui em especial. Ela é uma manta toda formada por bolinhas douradas. É, se você fosse basear de fato pelo filme lá, elas usam muito búzios. Eu moro numa cidade praiana e aqui é bem fácil da gente encontrar esses búzios. E eu não encontrei búzios é, pequenininhos, tá? Eu só encontrei os grandes, até porque é, não deve ter utilidade os pequenininhos. Então eu acho que. Acho não. Resolvi me valer da minha liberdade criativa. <laughs> E eu coloquei, é, estou usando então essa manta. Nesta daqui, coloquei no, em um dos bracinhos. Você pode colocar no bracinho que você quiser, tá? E coloquei nos, na, nos dois pezinhos. Olha só como ela ficou bonitinho. Também coloquei aqui atravessando o peito. Ah, queria mostrar uma coisa para você. Inclusive, assim ó, essa daqui eu fiz trocando aqui três carreiras com vermelho. Tá vendo, topzinho? Ó, tá. E aquela lá a gente só colocou por cima. Eu prefiro colocar por cima, achei que fica melhor. Tá, mas fica aí à vontade para usar também a sua criatividade como você quiser. Então, aqui ó, a gente vai dar a volta. Ah, nesse momento, para de se preocupar com o cabelinho, tá? Não tem como, o cabelinho você vai ajeitar depois no final. Então, eu vou colocar aqui, ó, medir, deu até esse tanto de bolinha, e aqui eu vou cortar, tá? Vou colocar aqui nesse bracinho, vou continuar mantendo nesse bracinho aqui, tá? Vou colocar um pinguinho de nada de cola quente... Da volta no bracinho, colocar mais um pouquinho aqui, ó, pra terminar, coloquei a gente sempre usada aqui com muito cuidado pra não borrar, né? E a mesma coisa, eu vou fazer aqui na perninha dela, ó. Eu não coloquei antes de fixar bracinhos e perninhas. Para eu ter maior liberdade de costura, ali tá ó. E pronto. E agora eu vou fazer a mesma coisa na outra perninha. Bom, prontinho aqui, olha, para as perninhas e o bracinho, e vou colocar aqui passando. Eu não quero colocar aqui assim, ó, atravessando aqui. Não quero, não, tá? Eu quero colocar aqui assim de um lado só que venha parar aqui desse lado, tá bom? Então vamos lá, prontinho. Esse aqui eu vou esperar secar para cortar o excedente. Enquanto isso, vou pegar aquela minha florzinha de sticker. que tem todas as minhas princesinhas. Então ela precisa também ter a minha marca registrada, que já deve ter secado. Prontinho. Aqui não vai precisar de de florzinha não vou colocar deixar só na frente tá e agora a gente vai para coroação dessas duas princesinhas Goji então vamos lá falar de coroas falei tudo sobre coroas lá na, na coisinha da Cinderela né no vídeo da Cinderela nossas princesas agogôs não tinham essas coroas aqui tá bom princesa não ela não tinha princesa era rainha que tem princesa aqui no meu mundo <laughs> Elas não tinham essas coroas de ouro aqui, tá? Era um adorno bem legal, bem sofisticado até para época, né? Mas que não dá para gente fazer aqui por falta dos acessórios, né? É, vejam que essa aqui, aquela do pentinho, ela não entra aqui, é, então consequentemente não vai entrar na outra também. E tenho essa daqui. Vou aproveitar e falar uma curiosidade, já que eu falei para você que aqui a gente ia fazer muito comparativo com a, a, da história com o filme, né? Nunca houve uma mulher rei, tá bom? Isso é ficção do filme. Nunca houve uma mulher rei, tá? Então, uma vez que nunca houve, eu acho que assim, deveria haver princesas porque houve reis e rainhas, entendeu? E nenhuma dessas rainhas, elas eram guerreiras agogis que foram transformadas, ganharam o cargo ali, vamos dizer assim, de rainha. Não existia. O que existia. Eles chamavam não de rainha, de mulher-rei, né? Porque era a esposa do rei, tá? Então, essa parte do filme é ficção. E quem falou que é a Branca de Neve e as outras também não são ficção? Lógico que são. Então a gente está criando a partir de uma história real uma ficção aqui, né, baseada no filme. Então você pode colocar a coroa que você quiser. Eu vou usar essas coroas douradas porque eu quero colocar a minha princesinha Goji lá no meio das outras princesas. Então eu quero que ela tenha uma coroa dourada assim. Tá bom, semelhante a delas lá, as outras e tudo mais. Então, você já viu como é que a gente faz com esse daqui? Esse daqui é o botão que a gente corta aqui, e esse daqui é o pentinho que eu vou tirar igualzinho eu tirei lá na nossa outra princesa, tá? Eu vou tirar isso daqui, colar na cabeça dela, e é a única coisa que está faltando aqui. Então, isso aqui você já me viu fazer lá nas outras princesas, né? Então, não tem mistério nenhum. E aí eu volto com ela já prontinha pra você ver, tá bom? Minha amiga, e olha só que coisa de louco! Como ela ficou realmente assim, muito bonitinha. Olha, eu. Eu passei o Giz Pastel porque eu pensei o seguinte: ainda que não apareça, todo mundo ganhou o um rubor no rostinho, ela teria que ganhar também. Eu forcei bastante e veja assim que aparece levemente, tá? Mas não deixa de colocar aí na sua, porque ela merece absolutamente tudo o que as outras merecem. Olha que linda, linda, linda! Um espírito de força gigantesco de um povo que merece. Tudo mesmo, né? Muito guerreira. Olha só como ficou o cabelinho dela. Olha com tranças essa daqui. Aproveite também a sua liberdade criativa para criar inúmeros modelos de cabelinho. Não tem esse certo, aquele errado ou vice-versa. Inspire-se e use e abuse da sua criatividade. Ao fazer a sua princesinha Gogi, coloque essas hashtags que estão aparecendo aqui antes de trazer esse amigurumi aqui para o nosso canal, para a nossa coleção de princesinha, eu fui fazer uma. Pesquisa de hashtag e essa hashtag é aliada ao amigurumi não existe. Sim, estamos lançando, estamos lançando moda porque eu já disse para você, quem faz primeiro dita a tendência. Olha só que coisa de louco! Não deixe de fazer a sua princesa goji. Me marque, eu vou. Amar compartilhar o seu trabalho. De preferência, coloque no Stories e me marque, porque dali é mais fácil compartilhar, tá bom? E lembre-se: eu só consigo compartilhar se o seu perfil for público. Não deixe de fazer a sua Princesinha Gogi. Eu estou doidinha para ver as inúmeras versões que vão aparecer por aí. Eu espero realmente que você tenha amado a nossa primeira. Princesinha Agoji do reino dos amigurubis. Fiquem com Deus e até a próxima.